A minha primeira formação é em técnico eletrônico. Trabalhei em indústria química, né? Vários anos, até 96 mais ou menos. Só que dessa área técnica, eu acabei migrando para o teatro. Então a minha segunda formação foi em artes cênicas, na Fundação das Artes. E eu entrei para fazer teatro porque a minha vontade, na verdade, era fazer cinema, né? Isso no início, final dos anos 80. Mas cinema era uma coisa muito distante, assim, você além, não era simplesmente cursar cinema, né? Você tinha que conhecer uma equipe de cinema, os equipamentos eram inviáveis. Então, parti para o teatro. No final dos anos 90, que aí começou a disseminação de câmeras de vídeo, edição de vídeo, nós do grupo de teatro começamos a produzir curtas-metragens, né? Isso foi no final dos anos 90, início dos anos 2000. Abriu-se uma escola livre de cinema em Santo André, foi a primeira, né? E eu fui da primeira aluna, da primeira turma de roteiro da escola livre de cinema. Então lá eu tive o primeiro contato com o audiovisual. E aí, assim, uma gama se abriu de possibilidades, né? Não só para se contar história, mas também para trabalhar a questão de documentários. A gente começou a produzir curtas, médias, né? E nós começamos um processo lá no ABC de formação de iniciação cinematográfica, que começou em 2003, que era um projeto financiado pela prefeitura. A gente ministrava oficinas de iniciação em vídeo, mas não era, por exemplo, um formato acadêmico, né? A gente começava a passar o conceito e a fundamentação cinematográfica, mas para as pessoas produzirem com o que elas tivessem à mão. A gente usava como referência o Dogma 95, né? Assim como concepção e conceito. Então a gente começou a trabalhar com os alunos, e esse projeto durou acho que 12, 13 anos. A gente começou a trabalhar com os alunos assim: quer contar uma história? Então, onde seria a história? A gente já ia atrás de locação, o roteiro ia sendo construído conforme o que eles tivessem à mão, né? Então, e sempre um formato coletivo. Nesse sentido, a gente trouxe um pouco da experiência do teatro para o audiovisual. Então, assim, de formar um coletivo para se produzir. Isso no início dos anos 2000. E esse projeto ganhou um fôlego enorme, assim, durou 12, 13 anos. Acabamos orientando por volta de 1.000 alunos, né, diversos curtas-metragens no ABC, em torno de, sei lá, de 150 curtas que foram produzidos. A gente meio que participou dessa produção em algum momento. E aí, assim, nessa época, início dos anos 2000, não tinha uma literatura, né, sobre criação de curta-metragem. Então foi aí que veio a ideia de produzir, pegar a metodologia que a gente trabalhava, juntamente com a fundamentação teórica da linguagem cinematográfica, e criar tipo um manual, assim, um guia para se produzir com baixo custo. Então foi quando surgiu o primeiro livro, Criação de Curta-Metragem em Vídeo Digital. E esse livro foi a base para a gente continuar o processo de formação de oficinas cinematográficas, né? Depois eu acabei indo dar aula na própria Escola de Vídeo e Cinema, e esse trabalho foi crescendo, né? Em 2014 eu tive contato com produções audiovisuais em escolas públicas, através do projeto CineArte, e aí também outra gama de possibilidades se abriu, que foi o motivo de eu ter escrito Fazendo Cinema na Escola em 2014, né? Porque lá eu participo ainda da curadoria desse festival desde 2010, eu acho. De lá para cá eu participo todos os anos. E é uma média de 30, 35 escolas que produzem curtas-metragens, sem uma orientação formal. Os professores aqui que organizam os alunos e produzem comédias, dramas, documentários e videoclipes. E assim, eu fiquei empolgado com a quantidade de produção e a qualidade das produções. Ao longo dos anos, a gente percebia que os alunos, intuitivamente, aprendiam muito rápido. Essa é a própria mudança da sociedade, né? A gente tem agora aí uma geração de nativos digitais que já está produzindo, né?
E a gente ainda tem, por exemplo, na parte de formação acadêmica, na parte administrativa, na parte de comando da sociedade, uma geração imigrante digital. Né? Eu acho que essa é a transformação. Quando esses nativos digitais estiverem dando aula na universidade, estiverem, sei lá, em cargos públicos de comando, em secretarias de cultura e tal, eu acho que o pensamento muda. Porque eles estão ali lidando com a tecnologia de forma natural, não é algo que eles precisam se esforçar, sabe? Eu acho que essa é a grande mudança que vai ter. A hora que não tiver essa dicotomia entre nativos digitais e imigrantes digitais, aí eu acho que muita coisa vai mudar. Mas de forma natural, assim, acho que não é nada imposto. Eu percebi isso através da internet, né? Porque antes, assim, eram os grandes veículos de comunicação que comandavam os conteúdos. E a internet reverteu isso. Os usuários é que passaram a comandar o que os conteúdos deveriam ter. Então, acho que essa coisa de realizador, seguidor e produtor, eu acho que isso vai disseminar também em outras camadas da sociedade. E aí a gente pode perceber uma mudança de comportamento e tal. Então a gente sempre percebe que assim, uma nova tecnologia muda a sociedade, que essa nova sociedade muda para uma nova tecnologia, que depois é um ciclo que vai se repetir. Né? Então acho que a grande transformação que eu percebo, que assim, ela já está acontecendo, mas eu creio que, sei lá, daqui uns 5, 10 anos, quando esses alunos estiverem no mercado de trabalho em postos que de repente façam a diferença, principalmente na área da educação, aí eu acho que a gente tem uma mudança bem significativa. A grande plenitude é uma coisa simples, compartilhar. Eu acho que é isso que está fazendo a diferença agora. Quem quer compartilhar e quem tem vontade de aprender, agora tem um canal aberto, né? Sem dirigências, assim, sem determinação. Eu acho que essa é a grande revolução, de você aprender o que quiser, o autoconhecimento, de repente o autoaprendizado, aprender é aprender.